Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem? Mais um super vídeo para vocês. E o tema de hoje é: como essa pessoa está após o afastamento de vocês? Como essa pessoa está, pessoal? Houve um afastamento, vamos descobrir como essa pessoa está após se afastar de você, tá? Lembrando vocês, consultas particulares. WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer trabalho e qualquer feitiço. Especialidade na área do amor, tá, pessoal? Pessoal, para quem não pode pagar uma consulta particular inteira, eu fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá ok? Só chamar no WhatsApp, você vai receber uma mensagem. Na mensagem está explicando tudo, tá, pessoal? Não é consulta, a resposta é via gravação de áudio, ok? Então, aproveite essa promoção que é por tempo limitado, tá, pessoal? Gratidão a todo mundo que está compartilhando o vídeo, que está curtindo o canal, pessoa que está se inscrevendo, está ativando o sininho aí, ó. Gratidão. Vocês são muito importantes no canal. Vocês que fazem o canal crescer. Com isso, eu trago mais conteúdos, tá bom? Opção 3, a pedrinha marrom. Opção 2, a pedrinha branca. E opção 1, a pedrinha azul. Faça a sua escolha. Mentaliza com amor, né, pessoal? Coloca a sua vibração. E vamos ver, após esse afastamento, como essa pessoa está em relação a você. O que ela anda fazendo? Vou afastar a opção 3, vou afastar a opção 2, vamos na opção número 1, a pedrinha azul. Após esse afastamento, como essa pessoa está, gente? Canal Enigma do Oriente. Houve um afastamento, vamos descobrir como ela está. Bom, vamos lá, pessoal. Para você que escolheu aqui a opção número 1, após esse afastamento, como essa pessoa se encontra, Igor? Como ela está? Olha, essa pessoa está com uma energia de tomar uma iniciativa, tá? Ela está querendo uma nova oportunidade, ela está com uma visão mais criativa. Essa pessoa tem sentimento por você, tá, gente? Essa pessoa tem muito desejo por você. E com esse afastamento, você fez ela parar para pensar na vida, ver as coisas de forma diferente. Então, essa pessoa, eu sinto que ela está tendo um reconhecimento que nem sempre ela estava certa quando ela falava, tá? Então ela está começando a ver as coisas de outra forma. Esse afastamento está fazendo com que essa pessoa ela lute contra os próprios conflitos, né? Tipo assim, essa pessoa se achava uma pessoa dona da razão, achava que estava sempre certa ou certo de tudo, tá? E isso aí realmente está fazendo ela abrir os olhos. Essa pessoa, depois desse afastamento, está sofrendo, está mal, tá? Eu vejo que ela está refletindo muito na vida dela, porque ela teve necessidade de parar e refletir como ela andava conduzindo a vida dela. Eu vejo ela superando algumas dificuldades aí e vejo sim que esse afastamento está fazendo ela mudar, gente. Ela está mudando, entendeu? Ela se afastou de você sentindo amor. Ela está afastada pela mente, porém ela te ama, tem sentimento por você. Mas foi preciso sim esse afastamento para ela aprender a tratar você melhor, te valorizar de uma forma diferente. E está valendo muito a pena, que a ficha está caindo para essa pessoa, entendeu? Hoje ela está refletindo tudo, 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 entendeu? Tudo que vocês viveram, tudo que vocês podem viver. E eu vejo ela trazendo mais leveza para esse relacionamento. E você vai receber uma notícia inesperada dessa pessoa, tá? Essa pessoa vai te surpreender com alguma notícia aí que vai te deixar muito feliz. Essa pessoa, uma pessoa que vai vir cheia de cuidados, entendeu? Vai vir mais carinhosa, vai retornar com uma energia melhor do que a tinha. Por quê? Essa pessoa está buscando o equilíbrio dela, tá bom? Ela era muito egocêntrica, muito seca, entendeu? Mas hoje ela está mudando, ela está trabalhando isso. Para quê? Para poder voltar para sua vida de uma forma diferente e poder trazer o tão sonhado amor para essa vida. Porque essa pessoa tem sentimentos, tá? Eu vejo ela vindo se declarar para você, tá bom? Essa pessoa gosta de você, vai vir ofertar o amor,
ela vai vir se declarar. Esse afastamento foi bom para essa pessoa aprender a te valorizar. Bom, gente, mas se mesmo assim não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho. É impossível uma tiragem combinar para todo mundo, gente. Entendeu? Por isso a necessidade de fazer uma consulta particular. Na consulta, sim, bate 100% para você, tá? Bom, para quem escolheu a opção 2, tá? Depois desse afastamento, como essa pessoa está em relação a você? Vamos descobrir, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Bom, gente, para você que escolheu aqui a opção número 2, após esse afastamento, como essa pessoa está? O mundo caiu para essa pessoa, gente. Essa pessoa está carregando o mundo nas costas, está carregando um peso no ombro danado, não está bem. Essa pessoa está com o caminho cheio de espinhos, está com saudade, pensa em largar tudo. Ela realmente está sem equilíbrio nenhum. Por quê? Porque sente muito a sua falta. Você dava base a essa pessoa, entendeu? E essa pessoa se encontra muito mal. Eu vejo que essa pessoa é uma pessoa que, no momento, essa pessoa não está bem. Ela precisa rever as suas ideias, tá? Ela precisa encontrar o eu dela, né, gente? Para ela poder ter um equilíbrio. Hoje ela não tem esse equilíbrio. E longe de você as coisas pioraram. Longe de você essa pessoa está vivendo uma vida sacrificada, está sem direção, perdeu a direção. Essa pessoa está completamente abandonada. Os sentimentos dela, sentimento de perca, tá? Ela está muito mal porque você saiu da vida dela, não se encontra bem de verdade, tá, gente? Aqui ela não está mentindo. Eu vejo ela com muito ciúme de você, vigia você, tá? Ela vai tentar se reaproximar de você e evitando briga, tá? Ela vai vir de uma forma muito cautelosa para tentar te reconquistar, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa, ela vai se aventurar, ela vai querer, ela vai buscar uma nova oportunidade com você, entendeu? Essa pessoa teve muita irresponsabilidade no relacionamento de vocês e ela realmente quer mudar isso. Eu vejo aqui que ela tá sofrendo, tá triste, tá se sentindo sozinha, abandonada, tá carente, tá? E tá se sentindo isolada, tem muito amor por você. Essa pessoa tá muito mal, gente. Essa aqui, o afastamento deixou ela muito mal mesmo, tá bom? Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Opção 2, a pedrinha marrom. Se essa pessoa, como ela está após o seu afastamento? Lembrando, para você que não pode pagar uma consulta particular, fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas via gravação de áudio, tá? Por WhatsApp, com um valor simbólico, tá bom? Para ninguém reclamar. Após o afastamento, como essa pessoa está? Montinho número 3. Vamos ver, gente, como essa pessoa está? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gente, aqui, ó, após o afastamento que você teve com esse ser amado aqui, essa pessoa, como ela está? Ela está da seguinte forma, gente. Essa pessoa quer uma mudança na vida dela, tá? Essa pessoa é uma pessoa que agora eu vejo ela tá passando por altos e baixos, entendeu? Ela vai lutar por um novo amor ou para trazer uma mudança na relação de vocês. Ela tá buscando esse equilíbrio, ela tá pensando nas duas hipóteses, entendeu? Ela sabe que vacilou com você, porém ela quer uma segunda chance, mas se você não der, essa pessoa vai seguir a vida dela. Mas essa pessoa tem muito amor por você de verdade, gosta de você. Essa pessoa está se sentindo desapontada com ela mesma, está muito arrependida, está chorando pelo leite derramado. Mas se você realmente não der a oportunidade para ela, ela vai seguir a vida dela em frente, tá? E vai arrumar uma outra pessoa. Ela quer trazer uma transformação para a vida de vocês, tá? E eu vejo ela com um ponto de vista totalmente diferente de antes. Se você der uma oportunidade para ela, eu vejo que essa pessoa realmente ela vai vir disposta a dar o melhor dela nessa relação, tá?
ter um início, um reinício maravilhoso, com novos caminhos, com uma nova realidade entre vocês. Essa pessoa aqui é uma pessoa que eu vejo que ela tem amor por você, tá? E ela tem muito apego a você. Por isso que ela vai ter ainda, vai querer ter ainda uma oportunidade de consertar as coisas com você. Mas se você realmente não der essa oportunidade, vejo que ela vai seguir a vida dela, tá, pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548.